Ok, estou no lobby do Merlot. Beleza, Aida. Vamos nessa. Eu vou invadir. Olha só isso. Segredos científicos flutuando em uma luz. É só botar um traço e pronto. Tudo é dele. É nosso. Concentre-se. Eles têm um sistema de segurança perigoso. Quanto já conseguimos? 100 mil pratas em 30 segundos. Deus abençoe os ricos famosos. Nós somos os magos da modernidade. Sugando contas bancárias a partir de lá. Olá. Eu acho que tem mais alguém invadindo. Vamos dar a esquerda. De jeito nenhum. Continue com o plano, amigo. Desviamos as contas e saímos. Aventura, meu garoto. Tenha fé em seu mundo. Algo a seu nome. Vamos ver o que. Estou quase lá. Eu vou encerrar agora. Não toque em nada. Temos que abordar. Ainda não terminamos. Tem, acabou. Morris. Sim? É com você. Um de nossos contratantes fez uma busca pelos hackers no serviço do Merlot. Pegamos eles. Chegou sua hora, Aiden Pierce. Mate. Mate a família dele. Os dias de hacker desse cara já eram. Matar a família? Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Acredita em mim, cara. Quem deu a ordem? Eu te falei. Eu não sei. Você não sabe. Matar a família. Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Então o que acha, Maurice? Conseguiu me assustar? Era um trabalho, cara. Eu não sabia. Quem estava falando com você? Quero saber o nome. Eles não falaram o nome. Eu vou te falar o nome. Lina. Lina Pierce. Eu não sei de nada sobre a criança, tá? Não era pra acontecer aquilo. Eu quero que você pense bem. Pense. Olha, cara. Mesmo se eu soubesse o nome, eu não falaria. Esse pessoal... ouvi umas histórias. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Não dá pra deixar certas coisas pra lá. Por favor! Quem deu a ordem? Falei com ele no telefone, ele me disse onde te encontrar. É tudo que eu sei, cara, eu juro! Me dê um nome. Eu não sei! Um nome! Me mata, cara, me mata logo. E como está sua memória agora? Falou com você. Eu preciso ir andando.
E aí, Maurice? E aí, qual é o problema, babaca? Ah, merda! Onde que você esteve? Quê? Você tá falando comigo? Te deixo só por 2 minutos. Me dá minhas balas. Eu joguei fora. O quê? Disse que ia matar ele. Eu pedi pra você guardá-las, George. Mas onde você estava? Ah, precisei fazer uma ligação. Pegou o que queria com Maurice. Ah, você tá brincando. Vamos arrumar essa bagunça. Pare de admirar seu trabalho. Aí, está tudo ótimo, mas eu estou desapontado, Pierce. Você não está conseguindo identificar o drama entre gangues que eu estou criando. Não gosto de deixar nada inacabado. Vamos tirá-lo daqui. Não, tarde demais. Já está no fim e o Chicago está liderando. O jogo está acabando, mas estamos sem tempo. Belo tiro. Fala sério, você não quer saber sobre a ligação que eu fiz? Tudo bem, então. Me conte sobre sua ligação. Que bom que perguntou. Tudo bem, temos um bando de corpos, tá? Temos 40 mil pessoas sobre nós. Precisamos distraí-los. Eu liguei para a polícia. Não fez isso. Ah, sim. É verdade. Então, quando a polícia aparecer e os soldados de Maurice chegarem, vai ser... George, diga que está brincando. Não, não. Eu liguei para eles também. Olha, vai ser uma bagunça no final do jogo. Assim você e eu podemos sair sem sermos notados. Mais tarde você vai me agradecer. Ótimo. Os policiais chegaram pontualmente. Eu cuido deles. Pegue o Maurice e tire ele daqui. Maurice, por acaso eu tenho cara de motorista? Ele é um atirador. Ainda tenho pendências com ele. Besta. Polícia de Chicago. Se houver alguém aqui, saia e se identifique. Um corpo aqui. Ele é um Viceroy. A arma tá aqui. Tá ferido de bala. Temos outro corpo. Outro Viceroy. Não foi um crime. Por que escolher o maior jogo da temporada para fazer isso? Entendido. Fique em sua posição. Vamos enviar os forenses e vasculhar os andares do estádio. Roger the call now by Jorge Sanogo, who ended with an outstanding 15-7 record last season. We're watching an epic confrontation between two old rivals here today, and this game couldn't be any closer. Big Mayfield on this team with 27 steals this series, but Sanova's watching them like a hawk. That's a pitch and a hit, and it looks like... Yeah, that's a foul ball. Roger's not falling for that one. Both men, of course, experts at the mind game. No. Nada aqui. Two on, two out, folks. Something's gonna give soon. It could go either way. Mas vamos interrogá-lo. No more pitches. That's a big hit. Calma aí, apressadinho. Não queremos nenhuma surpresa. Precisamos que você fique aí embaixo. Certo? Ele não vai sair dali, a não ser que eu dê um motivo. Aí, cara, o meu ingresso tá bem aqui, olha. Mantenha as mãos onde eu possa vê-las. Cara, que merda é essa? O Jay não fez nada de errado. Pra trás. É dos Viceroys, não é? E isso é ilegal? Sem gracinhas. Como comprar ingressos VIPs? Aposto que ele ganha mais que você. Ah, é? Aí, Didi, relaxa, tá? Não fala nada que eles possam usar. Algo me diz que se eu procurar a ficha de vocês no sistema, vamos ter o suficiente. Quero as identidades. Agora. Bad boy. A polícia está prestes a interditar o lugar todo. Eu vou ficar preso aqui, a menos que nós criemos uma distração maior. Eu quero cortar a energia e passar despercebido. Do estádio todo.
Pensei que você quisesse manter o vigilante fora dos noticiários. Tudo está conectado ao CTOS com uma firewall poderosa. Eu preciso sair do estádio agora. Você pode encontrar o ponto de acesso mais próximo? Na próxima sala. Mas você terá que achar alguém com autorização da segurança. O segurança deve ter acesso. Então os policiais têm que abrir por perto. O Alan? Sou. Tem um plano de evacuação? É claro que temos. Vamos dar início a ele. Não vamos evacuar 40 mil pessoas para brincarmos de polícia e ladrão. Tivemos um caso isolado no porão. Podemos fechá-lo. Não tem nenhum problema. Aqui vai ficar. Onde você está, Jordi? Quê? Já fui. Eu sou alérgico a policiais. O Maurício também. Mas não se preocupe, eu te deixei um presente. Um amigo de um amigo meu vende carros usados. Tem uma belezinha esperando por você na garagem do Toyota. Pode pegar ou largar, eu não me importo. Tem uma porrada de viaturas circulando o estádio. Vamos verificar algumas ruas laterais. Sem visão do suspeito, vamos continuar a procura. Pressionei muito o Morris. Tortura não vai funcionar com esse cara. Eu preciso entrar na cabeça dele. Essa culpa tá matando ele. Vou dar a ele alguns dias. Aposto que ele vai começar a falar. Esse pessoal ouviu umas histórias. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Por que está sentado aqui? Vai brincar com seus amigos. Eles estão aqui. Ele vai andar. Não como antes. Jackson, eu já convidei ele. Faz tempo. Ligou para o número certo. Querido, o seu tio é uma pessoa diferente. Mas não quer dizer que ele não se importa. Acredito que a informação sobre encontrar Maurice estava correta. Ganhamos o acesso ao CTOS enquanto a polícia estava distraída com vocês. Já que todos vamos ganhar com isso, compartilharemos o que temos. Isso permite que você tenha acesso à rede CTOS. Ainda estou trabalhando em algo maior. Me dê um tempo. Thank you.
qualquer lugar. Não quero ir para qualquer lugar. Quero ir para Palmin. Ok. Você é quem manda. Vamos para Palmin. Só me lembro dela daquele jeito. É impressionante, nunca é um sonho do seu rostinho na janela me esperando. Ou da dancinha desajeitada que ela fez. É sempre o mesmo pesadelo. Tenho que esvaziar a minha cabeça. Sorte minha que essa cidade é cheia de distrações. E elas não podem se esconder. Eu preciso agradecer a CTOS. Uma pequena falha no software de reconhecimento facial e tenho acesso a informações sobre qualquer pessoa. Pra fora! Ele está fora de controle. Mas não vou deixá-lo ferir ninguém. Basta rastrear sua ligação e ele é meu. Não seja visto. Deixe o perfilador fazer o trabalho. Ok. Ele deve estar procurando por ela. Ele está por perto. Consigo sentir. Aí, nós temos que conversar. Não tem. Droga, ele me viu. Não dá pra acabar com ele só com um texto ameaçador. Agora ele vai esperar outro dia pra atacar. Preciso ser mais cauteloso. Nick, eu sei, a festa já começou. Já está quase acabando. Cadê você?
Eu estou indo. Ah, você me deixa louca. O Jackson está ansioso para te ver. Vem logo. Estamos com saudades. Também estou. Eu já vou. Desculpa, Nick, eu tenho que atender essa. Eu te vejo depois. Ótimo. Conseguiu sair. Olha, se precisar de um carro, é só me ligar. Eu te arranjo. Carros usados? Você prefere ser estranho na concessionária? É só não fazer perguntas que esse cara me arranja qualquer carro. E se você quiser? Quem sabe? Como está o Morris? Ah, ele está lindo e maravilhoso. Eu vou jogar ele no meu depósito especial. Eu preciso dele vivo, Jordi. Tá vivo. Tanto faz. Vai contra os seus princípios, hã? Eu teria matado ele pronto, mas aí é só me pagar direitinho. Eu deixo ele vivo por quanto tempo você quiser. É só me pagar. Novo sistema de criptografia. Eu não vou à casa da Nick desde o funeral. Será que estou pronto? No último aniversário do Jack, a Lena cantou os parabéns. Toda desafinada e animada. Agora, tenho medo do silêncio. Eles devem estar no quintal. Ok. Quantos anos está fazendo? 10. Não, acho que você fez 9. Fiz 10. 9. 10. 9. 10. Bom, nesse caso, são 10 cosquinhas para o aniversariante. O quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só um instante. Então, se passou um ano inteiro. Estou atrasado. É, eu lamento, Nick. De verdade. Espere. Deixe-me olhar para você. Você envelheceu. Ah, que bom. Muito obrigado. É o primeiro aniversário dele sem Lena. E como ele está? Sou a única pessoa com quem ele fala. Yolanda disse que é a forma que ele tem de manter o controle. Yolanda? A terapeuta. Está ajudando ele. É bom. Mas devagar. É difícil, mas vamos superar. Uhum. Jax. Oi. Desculpe o atraso. Posso ganhar um abraço? Uau. Você está grande. Ei, o que você tem aí? Uau, Hitler. Legal. Comprou pra ele um brinquedo de verdade. Por que não pega os seus brinquedos? Eu quero conversar com seu tio. É, eu já vou pra lá, amigão. É importante você estar aqui. Eu tenho que garantir que as coisas vão ser diferentes. As coisas estão diferentes. Você e o Jax são as pessoas mais importantes da minha vida. Eu não vou parar de cuidar de você. Sempre como o irmão mais velho, né? A última vez em que estive aqui foi no aniversário da Lena. Jackson adorava ela.
todos nós. Você perdeu toda a diversão. As crianças estavam brincando de vigilante. Aquele cara que estavam falando na TV. Deixa eu adivinhar. Jax era o vigilante. Não, todos eles eram vigilantes. E eu era o vilão. Mas eu sou um bandido cruel. Eles não podiam comigo. Devia ter vindo mais cedo. Eu ia avisá-los. Pra não mexer com a minha irmã. Lembra quando você e a mamãe estavam muito doentes, mas o papai não queria que o garotinho dele ficasse sem bolo de aniversário? O bolo ficou horrível. Queimado, caindo. O papai era doido. Fez uma coisa muito feia, mas sempre se preocupou com a família. Eu já estou falando besteira. Ah, é? Não, não, por favor, pode falar. Fala logo quem é. Você acha que um número confidencial vai te esconder? Escuta, a polícia pode rastrear essa ligação. Eu sei onde você mora. As fechaduras das portas estão bem fechadas. Quem é você? O que você quer? Você se sente segura, Nick? Quem era? Não importa, foi só um trote idiota. Acontece. Você acha que isso é forte o bastante? Escuta, você reconheceu a Nossa, voz dele? Nossa, Aiden, deixa isso pra lá, tudo bem. Deixar pra lá, ele acha que pode entrar. Como você sabe o que ele é? Você está olhando as fechaduras. Olha, eu posso cuidar disso sozinha. Não precisamos da sua ajuda. Nick, eu posso encontrar esse cara. Olha, preste atenção, Aiden. Nossa, você não mudou nada. Não precisamos da sua ajuda. Por favor, pare de tentar resolver nossos problemas. Sempre que você tenta, só piora as coisas. É melhor eu ir. É, acho que é uma boa ideia. Um homem adulto passando trote. Vamos ver se vai se sentir seguro quando eu te rastrear. Aí está você. Droga, ele está agindo. Hacks do CTOS. Eu ainda estou tentando. Eles estão te examinando. Me dê um pouco de tempo. Tá, então preciso da sua ajuda. Pode rastrear uma ligação? Como eu poderia recusar meu melhor cliente? Espera, o que tem que procurar? É um cara que ameaçou a minha família. Quero saber quem o contratou. Bom, a ligação veio de algum lugar do Looper. Mas isso é tudo que eu consegui. Tá bom. Se eu puder hackear o CTOS dentro do Loop. Aí, eu poderia matar a fonte dessa ligação. Vamos fazer isso. A Bloom está construindo um novo centro do CTOS no Loop. É perfeito. O DedSec tentou atacar aquele centro mês passado. Nós falhamos e eles acabaram de colocar mais guardas. Então não vai ser fácil. Tenha cuidado. Você parece a minha irmã. Relaxa. Eu estou indo armado e perigoso. A Bloom contrata seguranças particulares para vigiar os centros do CTOS. Esses caras vão estar armados e prontos para a ação. Mas eu estarei preparado. Você tem que me ligar. Olha, isso já está muito esquisito, ok? Você tem que parar de me ligar. Eu pensei. Não me ligue e nem deixe mensagens. E pare de me ligar no trabalho. Mas você... É, isso foi antes. Você age como se nunca tivesse dormido com alguém? A gente só saiu um pouco. Escuta. Só pare de me ligar, ou eu vou mudar de número. Se eu quiser parar esse cara, preciso pegar ele rápido.
Polícia, indica a natureza de sua emergência. É, tem um maluco. Você pode me ouvir? Eu preciso que você fique na linha. Socorro, tiroteio! Qual é a sua emergência? Ah, meu Deus. Alguém está atirando nos... Você poderia repetir? Alô? Polícia, por favor, diga sua emergência. Nós precisamos de polícia aqui. Alguém está atirando. Aqui, esquadra. Podemos avançar com a busca CTOS, rastreando a procura do suspeito agora. Aqui, esquadra. Rastreamento CTOS bem sucedido. Suspeito localizado. O suspeito está no local. Estamos vendo ele. Peguei ele. Peguei ele.